passa com força e sempre na medida. Fidel abriu pela esquerda, recebeu o Fidel. Encarou ali o Vinícius e a falta. Michel faz o toque tentando a jogada com o Caio, foi desarmado, o Fidel tem muita velocidade, já dispara na ponta, vai colocando o craque ali pertinho da grande área, cruzamento feito, a bola chegando, olha o chute! O Arthur Gomes e acaba perdendo a bola. Recuperação do Fidel, 19 do craque, hein? Uma falta mais dura ali pra cima do Fidel. Fidel ficou sentindo. Esquerda desce o Aldax, Diego Maia, o cruzamento é bom, olha a chance do empate, chega cortando o Kaique, voltou pro Fidel, ajeitou, pé direito, bateu, espalma André! Na ótima finalização do Fidel, que ainda ficou com a sobra, cortou, chegou na linha de fundo. Trabalha a bola pela ponta esquerda, o capitão Diego Maia aciona lá por cima o Fidel. Vem o Fidel, linha de fundo, cortou. Bola para trás, pode pintar o tiro pro gol! Horrível no meio campo. Olha o Fidel. Recebeu, encara a marcação, chegou mais um marcador. Ele preferiu a jogada com o Marcondelli. Fez um, dois, é boa, a bola tá valendo tudo, cortou o primeiro. Faz a ligação aqui pela direita com o Juninho. Leva bem a marcação, ainda o Juninho adiantou, perdeu para o Fidel. Boa finta, falta. E que brigou por ela, devolve para o Romário. Opa, fez bom giro de corpo ali, ele que entrou agora no segundo tempo, Fidel. E o árbitro da partida, ou melhor, a árbitra da partida, está marcando a Fax. Recuperação do Lohan. Valeu também a luta ali do Fidel, ganhou, retomou. Ainda o Fidel Rocha. Dá uma penteada, volta a jogada. 18 anos, mas Botafogo no jogo. Como disse o Rogério, deve ter sido poupado. O Bitkov que vem como titular nessa temporada. Olha, levou todo mundo o Fidel.